Falando baixo, Léo. Por que você tá falando baixo, Léo? Por que que eu tô falando baixo? Eu tava deitado na cadeira. Errada não tá. Tá, vai jogar o quê? Truco. Mas não é truco. Vai jogar o... Começar com o... Aquele que é engraçado. Contra a humanidade? Aham. Uhum. Já jogou, pelo. Já, mas a minha memória é de 10 minutos, porque você quer que eu lembre de uma coisa de 2 anos. Percebeu que não tem na igreja, Pedro? Onde eu vi? Aperta o botão direito e gira a câmera. Tem que poder ver. Por que não tá na igreja? Eu não gosto de igreja. Português, esse jogo é todo errado. Ó, a Braminha. Eu quero a Brama. Que jogo é esse? Sobrou essa aqui pra mim. Original do pesadelo. Qual que é a sua? Oh, tira a mão da minha. Tira a mão da minha. Oh! Ah, jogando essa vez é fora. Voltou pra mim, obrigado. Na minha nossa, mão, o mistério não bebe e fica jogando. Ah, não peguei, mas eu peguei. Por que só a minha fora daqui? Oh, oh, oh! Deixa eu tomar minha breja. Não, essa aqui é a minha, você pega a sua. É, vamos lá. É uma não, não usou, não usou. Não, pra... não, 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 chega, não, chega, vamos jogar sério. Olha lá, joga a cerveja lá atrás, lá. Pra não... fez merda já, mano. Dá reset. Aí, reset, aí ó. RNC, RNC. Como que pega esse bote? Você não vai pegar nada. Vai pegar a hora que não é mandar, só. Deixa as brejas no meio. Ninguém bebe aqui. Me dá mesmo. Falou pro Léo e pro Rafa que tá com a boca aguando já. Só toma leite e Coca-Cola. Misturado aí. Caralho, por isso que é saudável. Então, pesadelo. Aqui cada um pega 3 cartas, branca e uma preta. Vai, vamos simulando, vai. Vai, cada um pega 3 cartas brancas e põe aqui no seu negócio. Onde que foi? Em cima do seu nome, Léo. Traz pra sua mão. Seu nome, no seu nome. Nome aí, ó. A hora que você chegar no seu nome vai fazer um quadrado branco. Alguém lembra como é que vira as cartas? 3 brancas? É... E quantas pretas? Uma preta. Que racismo. Tá, como é que vira as cartas mesmo que eu esqueci? Também não lembro. Como é que vira as cartas, gente? Tô tentando. Ah, F. É o F, gente. Se você virar a carta aí, pesadelo, a gente não vê na sua mão, tá? Só quando você jogar na mesa que a gente. Ah, velho, vamos. Ah, jogo aí, você não me ajuda, né? Vamos falar de mim. Como que eu faço pra ir mais pro lado, acho? Como que embaralha as cartas, olha? Porque veio a mesma carta daquele dia pra mim. Então, pra mim também. Mas vamos só simular. Aqui, embaralhar. Embaralhei. Vai, é teste. Vamos simular. Não, não, vamos com esse mesmo. Vamos simular. Ó, daí... Mas eu gostei, tem que ler. Daí o cada um joga uma carta preta de uma vez e daí a gente tem que escolher uma branca pra completar a frase da carta preta. Tá, quem sim, começa? Vai, começa aí pra ver. Vamos, cadê? Tem um dado? Você tem dado em casa? Rafa, começa com você, daí eu, depois o Léo, daí o pena dele é último. Quero. Vamos jogar um dado, agora de dado. O que tá mexendo na minha carta aqui, ô mãozinha desgraça? Pronto, ó, vou jogar o dado, como que joga o dado? Você tá com que mais? Pera aí que eu tenho que aprender a jogar. 5, vai. 5 o quê? Ah, sério, é você. Oxi! Ah, tá, entendi. 3. 2, oxi, não. 3. 1. Então o Léo vai ser o primeiro. O Léo me segue. Não, eu sou o primeiro. Eu queria o maior. Sou o último. Pô, não era pra ser o último, mas. É o último. E vocês dois aí joga de novo pra ver quem vai. Vai, velho. Deixa o primeiro ou o segundo. Nossa. Eu não enxergo. Sim, já é, eu sou o segundo. Ah, você já era. Eu nunca tinha 6, mas nem a pó. Chupa! Falei que bom, hein? Todo estranho passou pra último? Eu sou o primeiro! Não, sai fora!
É o não, Léo, é... eu, pesadelo. Eu sou não, o primeiro, Rafa, depois o mistério, Léo, depois o pesadelo, depois o Léo. Eu sou o último, É, o Léo é o último, ele já... Vai, ó. Tava falando brincando, mas vocês não entendem. Eu sou depois de quem? Foi do Rafa. Vai. Ah. Eu sou do segundo? É. Qual que é essa aí, Rafa? Não segura você... não, mano. É, aperta o alt na, em cima da carta. Segura o alt. Olha. O que acontece se eu apertar alt? Segura o alt em cima da carta e você vai ver. Ah! Mas antes de matá-lo, Sr. Bond, eu devo lhe mostrar. Aí eu coloco uma carta branca. É, só coloca virada pra baixo. Como que eu coloco virada pra baixo? Aperta o F, né? Então ela tá virada pra baixo. Vou colocar na minha frente aqui. Tá, deixa eu ver. Ah, a minha é essa aqui. Antes de matar o Sr. Bond, eu devo lhe mostrar. Mas essa leitura pode ser feita em uma área grande em vários. Tá, e daí quem é eu que vira? Calma. Quer jogar o dado pra ver quem vira? Aonde que eu jogo a carta? Não, só aqui na mesa mesmo, normal? É. Sim. Faz a sequência mesmo: Pesadelo, Léo, eu, Léo, Léo, Pesadelo. Sei é, lá. Vai, Pesadelo, vira a sua. Ah, o peso tá muito. Dos jogadores de vôlei. Deixa eu mostrar. Boa, boa. Uhum. Eu vi outros. O Dizzy Kuiper. Então toma essa aqui. Outro maldito sendo essa vampira. E a... boa, boa, boa. E daí? Agora vai. Aí, ó, qual que você achou melhor? Eu achei a do Rafa. É... Pode colocar na nossa mesmo daí, né? Não, né? Não. Eu achei do Rafa também. É do Rafa, então, e daí? Então coloca um pontinho no display. Tá, vamos deixar as cartas. Tira a mão do meu ponto. Tá bom, aceito. É, cadê? É, põe no meio ali. Porque apagou! Porque era um, velho. Por que um? Eu ganhei uma rodada. Ah, é só isso. Então o próximo é você, Padre. Essa é a carta preta sua. De pé, né? É. Que cheiro tem as pessoas idosas. O que é isso aqui, velho? Eu vou jogar esse aqui. Esse aqui é uma bosta, mas vai. O meu é uma bosta também. Eu também, viu? Tá foda. Isso aqui não combinou nada. Oh, oh, vamos ter que puxar mais uma carta, que é quatro pessoas. Era mesmo? É. Puxa aí. Ele tinha feito com três pessoas. É, qual que é? Que cheiro, né? Eu tô preferindo esse aqui, então. Não, calma aí. Peraí. Cheiro, né? Eu vou ter que ler de novo. Ah, vai isso. Só ah, vou deixar essa aqui só porque ela é merda mesmo. Não quero ganhar ponto nessa aqui, não. Que isso, vai, não. Você vai primeiro. Eu primeiro? É, na ordem. Eu virei. O verdadeiro significado Natal, o quê? Quê? Não faz nem sentido isso. Exato. Ué. Uma surpresa salgadinha. É isso que a fome. Italianos. Italianos. Vai uma surpresa salgadinha. É, pegado. O cara fica clicando no seu número. Né? Eu quero apertar muito. É a mesma coisa quando você vai coçar o saco, o cara coça seu saco por você. Vai, é eu, né? É, aqui. Que o prato cheio de Putin é recheado. Nossa, tem que ser duas cartas. Tem que ser duas cartas, vamos pegar mais uma então. Como assim? Porque tem duas partes em tarja branca. O prato que? O prato. O seguinte do Putin é fechado com. A carta que veio agora deu certo. É essa. Eu tenho que jogar duas cartas aí. Com essa. Ah, essa vai ser essa. A primeira. Essa daqui tem a ver com. A guerra lá da. Eu tô com toque, eu não tô conseguindo deixar do lado certinho. Ô, oh, tira a mão da carta minha, fazer favor. Para com isso. Eu passo a mão ali, você acha uma mão ali, eu fui lá do outro lado. Vai. Vai, quem que é o primeiro? Para!
O primeiro é um mistério, velho. Oxe, é o primeiro? Dizem que o prato preferido do Putin é chave Putin. Dizem que o prato preferido do Putin é... sopa fervente, recheado com falso travesti. Ai, meu Deus. Eu? É. Qual que é o primeiro? O prato recheado Putin, não sei o que vai circular mais, é... tétano. É tétano com... você é um babaca com você. Babaca. É, não encaixou. Tá, não. Dizem que o prato preferido de Putin é baratinho por cima da Subway. É, boa. Recheado com a cuscuz. Caralho. Caralho. Eu achava que caca a cara risada. Bom, dizem que o prato preferido do Putin é uma bolsa de feijões mágicos recheado com... lamber comida para marcar como sua. Não tenta entender o que tinha pra hoje. Eu também não. Vou votar no pesadelo. Eu também vou votar na Yamin porque eu não tenho posse. Vou votar na Yamin porque tá bom. É. Foi ruim, né? É tudo uma bosta. Foi mesmo, não combinou nada. Agora só tem uma carta, né? É, o Léo tem a preta, ó. A cores, tá. Pronto. A minha... durante o sexo eu gosto de pensar sobre... eu não sei nem o que é isso aqui. Né? Spoiler aí. Não é nem tão ruim, mas... é meio bosta minha. Bem, não, totalmente, não tem nada a ver. Ai, sobre blá blá blá. Nossa, engraçado. Chachado. Chachado. O que é chachado? Acho que é cada fazer coisas. Nossa, a gente não vai fazer nunca se pensar isso. Coxas poderosas. Ah, eu prefiro do Léo. É. Caralho, foi um pra cada. Mano. Qual que é o nome do Léo? Ó, o cara vai meter o dedo aí, no seu bagulho, né? Tira a mão do meu pontinho. Cadê meu ponto aqui? Jeitinho chato. Deixa eu ver se é. Tá, vou pegar mais 3 cartas aqui. É 4, né? É 4. É, por enquanto o tá. O que eu falei. E o que acontece agora? Vamos lá na próxima rodada. Tá difícil pegar aqui com esses caras puxando ao mesmo tempo. Eu já peguei quantas, tá? Mas por que a carta não fica reta, velho? Como que desculpa. Não, cara, que eu fiz. O que você fez aí, mano? Sai fora. O cara tá apontando o negócio. Tá. O que você tá fazendo, Sté? Aperta a tab. Não quero, velho. Ah, é a ponta. É eu que jogo primeiro, né? Guerra, para que serve? Guerra, para que serve? Tem uma boa aqui. Também. Oh, tem uma que vai... nossa! É boa pra nenhum canto, talvez. Mas serve pra isso. Irmão! Bota aqui na minha carta, não. Tá. Um vídeo de fazer a essa vida. É a minha. Léo? Pera, pera. Joga essa aqui, Léo. Não, para. Tô essa, pensando. Não. Não, essa não. Para. E a breja, Léo? Toma uma breja pra você dar uma acalmada. Você tá muito nervoso. Ih, caiu. Não, minha breja tá voando, mano. Não, não é essa minha, não. Tem duas voando. Tá aqui voando também. Fica, vai embora. Porra. Opa, mano. Ah, sei lá. Ai, caiu. Ó, oh, seis. Olha esse aqui, ó. Três, vai, Léo. Tá demora, pinta. Não, não. Vai, pelo menos. Guerra. Pra que serve? É para... tadam! O churado. Caralho. Litera. 9 skin. Então, chupa essa aqui. Dar comida aí. Necrofilia. Cara. Morre gente pra caralho. É. Não sei. O Rafa ganhou. Caralho, ninguém quer alimentar a Regina Casé. Por que tem Regina Casé na cara? Eu voto na Regina Casé, só pra não ficar sem nenhum voto. Né? Obrigado.
Soldados, né? Você acha que o soldado é o corpinho morto lá sozinho? Quieto, velho. Quieto que você solta. Pare com esse soltar perdendo. Vai, é o pesadelo agora. Eu? É, a carta preta, carta seu preta. Idiota. Bom, até o se pagou. Nossa. O quê? É isso, parece que eu tô bem apertado. É alguma coisa bom até a última gota. Ah, quando tem o risquinho, a carta é em pé primeiro, então. É. A risquinha seria a resposta. Ah, foda-se, vai chutar aqui, velho. Mas tem um. É a única coisa. Deixa eu ver só quem vai ficar com a pé. Parou. Então, vai, dá um tapa. Então, gente, dá um tapa na mãozinha dos outros, né? Vai lá. Estrogênio, boa tarde. Tá, então, topa. É pessoal. Não, enchendo de verão. Boa tarde, uma gota, literalmente. É. Vai, vou ter que dar pro pesadelo. Eu voto no pesadelo. Eu vou na do pesadelo. Eu vou na prostituta. Então dá um pouquinho. É eu, né? Vou falar isso não. Depois, quando o Rafa emagrecer. Quem tá faltando? Esse aqui ou esse? O Léo. Tá bom então. Vai sobrar uma carta então? Não, tem a do Léo ainda, né? Então. Ah, ele pegou carta a mais? Não, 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 não tá certo. Via. Quando eu for presidente do Brasil, eu vou criar um ministro. Ah, Léo, olha como você é otário, Léo. Vou jogar a carta dele fora. Vai, Rafa, abre aí. Quando eu for presidente do Brasil, eu vou criar o um mistério de Dilma Rousseff. E você, velho? É o Big. O Bic, nossa, carai, senhora. Vai ter o Bic, mano. Cagando e andando pra sempre. Então toma, seus trouxas. Isso é só herente. Nossa, tá vendo o carta bosta? E aí? Pode disfunção herente, vai. Todo mundo concorda ou não? Dilma Rousseff é pior que o Dilma Rousseff. Né? Foi a Dilma, oh, mas pô. O Ministério da Disfunção Erétil. Que disfunção erétil? É isso que você tem aí. Vai, vai, pô. Só porque ele não sabe, eu vou no ser. Vai, só pra. Eu vou sem idade. Eu vou ter mais. Eu voto todo no mistério, ficou com o Rafa aí de votar no BNT. Mas a Dilma é. Eu não posso votar no meu. Não, mas já tinha dois votos no meu. Vai. É o Otávio. É eu. Ah, o meu vai sair tudo merda, nada é bom, pode ir. Olha. Que barulho é esse? Aí. Porra! Nem eu lembro o que é. Nossa. Sai daí! Eu quase não consegui, né? É, sai daí, seus olhos! Tira a mão daí! Tinha que ter um jeito de dar um tapa na mão dos amiguinhos. É que você é o primeiro, quero que você vire pra nós ver o que é. Ah. Barulho é esse? Barulho. É fabuloso. Vai, pra caralho. Barulho é esse? Tentáculo de hentai. Oi, já ficou bom o negócio. Barulho é esse? Dinâmica. Barulho é esse. Pô, ficaria entre o tentáculo e o abdômen, tá? Eu vou ter que votar nesse time. Eu tenho que ir no tentáculo. O tentáculo de hentai, porque faz mais barulho. Quer aumentar pra duas cartinhas pretas e oito... Cartinha bora! Foi mais fez acontecer. Tá, quantas cartas pegar? Quatro. Vou pegar uma pretinha pra separar aqui pra não poder ver. Você quer pegar uma eu pretinha? Pegar oito, velho. Caralho, mano. Por que oito? Muita carta na mão, quem tem essa ideia, velho? Oito branca? Oito branca e duas pretas.
Ideia bosta, mano. Eu gosto de ideia bosta. Ah, eu tô falou, derramando, né? A brama. Aí, consegui. Deixa eu derramar a brama original do Mr. Veio a carta repetida pra mim. Alguém jogou do Mr. Bond no bagulho lá. Quem foi o competente? Mr. Mano, as minhas tá boas, hein? Fala pra tu. Não sei se eu peguei 8, não sei contar. Cara, só tem bagulho de sexo na minha. Então aí que é bom. Tô enganado, era só as duas primeiras. É muita carta assim, mano. Por que eu pego isso? E o Léo. Acabou bagunça, não dá nem pra ler aqui, mano. Vocês ouvem o Léo, mano? Pronto. Eu tô pronto. Muito bom. Tá. Pera aí que eu tô vendo aqui ainda. Qual que é essa aí, Mr. Glory? Tô! Sai fora, Léo! Tem um negócio que eu não sei nem o que é, velho. Caralho, bicho! Tá bom o negócio! É bom que você, demora mais pra você ficar sem opção de... Tem uma original da bosta aí, Mr. Ô, louco! Então toma aqui na cara. Ô! Oh! Quem que é? Você. Aqui eu quero. Opa, vamos ver? Eu já tô arrumando para dois dela. Não está completo sem. Ai, como eu adoro. Ah, eu já tenho aqui. Eu só abri uma carta e vai ser. Ah, não quero gastar essa aqui, então vai uma bosta. Cadê aqui? Essa aqui. Eu não sei o que é, então vai essa aqui. Ah, mano, não dá. Eu tô dando risada antes de. Vai, meu Deus. É. Uma mulata safada. Pai, que é muito merda, tá? Vamos, velho. Nossa. Então toma essa daqui. Meu Deus, caralho! Ah, não pegou. No jantar? Faz no jantar? Porra! Mano. Melhor coisa! Sexo exibicionista. Porra, Mistério, você jogou a carta armadilha muito forte. Eu vou ter que não. Eu vou na mulata safada. Não, não faz nem sentido esse anão, não. Como não, não? Mano, olha aqui, ó. Um jantar romântico, luz de velas, não está completo sem arremesso de anão, porra! Mas que deu? Cara, quando eu termino de arremessar o anão, eu falo, caralho, agora sim ficou da hora o rolê. Você consegue imaginar um anão sendo arremessado? Eu consigo, eu achei o lobo de Wall Street. O Léo entende, Léo. E aí? Ah, eu ainda eu fico... votei em você, ele votou nele. Tá 1-1. Eu vou votar no C então pra empatar. Pra ninguém ganhar o ponto. Porque eu não gostei do anão, não. Caralho, como coisa, não, né? Mano? Você gastou uma carta sentido. Boa, então, Mistério. Você gastou no lugar errado. Não! Sou um gayzão. Invejoso. Aí pô, ninguém ganha ponto, né? Ô, Léo, então agora eu não posso terminar um jantar romântico arremessando anão que tá errado agora. É, pelo amor de Deus. Calma, deixa eu ver qual que eu vou. Errado essa fita aí. Caralho, tem canetinha? Eu vou ter que pôr duas cartas nesse aqui, não. Paga o meu próximo truque, eu vou tirar um, depois uma carta, depois a minha, né? Duas cartas, né? Deixa eu ver. É, para o meu próximo truque, eu vou tirar um. $600. Uau! Não pagaria esses créditos, custando menos da metade. Tá, peraí, o que é escrito ali que eu tava desenhando? Eu também não vi já jogar. Para o próximo truque eu vou tirar. Ixi, é duas cartas. Vou tirar um. Tem que pegar mais uma então, né? Senão vai faltar depois. É, essa aqui vai ser legal. Essa aqui vai ser legal. Eu não sei se vai ser legal. Pode ser que sim. Para o meu próximo duplo, vou tirar um... Mano, eu catei duas cartas, porque é muito errado, é muito fácil. Ah, espera aí que eu peguei do P.A.D. Peguei a mulata safada. Eu não pagaria $30 por dois dados. Eu posso mudar o da minha pro do meu? Puta, isso vai? Que é foda, velho. Mas também tinha que ser do meu. O quê? O da minha aí. Vocês concordam com isso ou não?
Em vez da minha, pode ser do meu, né? É. Interpretação, né? É. Tá bom, já que deixa. Pode ser dos meus, né? É. Poxa, agora tá aumentando. Se Deus quiser, tem que ser. Pode ser dos nossos. Daqui a pouco muda tudo a carta. Tá, tô falando. E aí, o que você tá fazendo aí? Ó, esse que eu tô aqui, ó, no canto aqui, ó. Não, não é. Ah, acabou pior. Vai, começa. Eu? Vai. Para o meu próximo truque, eu vou tirar um. Umpa Lumpa. Umpa Lumpa. Dos meus. Bom, então para o meu próximo truque, eu vou tirar um. Luiz Márcio do Brasil. Do meu. Da minha rinha de galo. Tá, para o meu próximo truque eu vou pra tirar mim já um, tem um vencedor, né? Peto. Caraca. A porra que aí deu bravo. Dos meus Glory Hold. Caraca. Porra, você que é Glory Hold. Digita aí na internet, ah, não sabe, Pirabelo. Não sabe, Pirabelo. Eu não sei, eu não entendo só assim. Ô, Pirabelo, digita isso no XZ de sobre. Então, se eu soubesse, eu ia ter mais graça. Não, pode digitar, nós esperamos. Não, não. O meu eu vou tirar um xaropinho. Xaropinho. É do Furacão Catriz. Caralho. Porra, mas o. O meu é o do Rafa. O Lupa dos Ovos. O do Rafa, eu não sei mesmo o que é um Rafa. Ah, o do Rafa ficou muito bom, mesmo. Mas o Lupa Lupa dos Ovos. Você assistiu Todo Mundo em Pânico? É. Lembra da cena do banheiro? Ah. É aquilo. O buraquinho no banheiro. O buraco no banheiro. Se tivesse falado. Eu nunca jogo a preta no preto. Não, olha lá. Ele que é o idiota que joga as coisas em cima. Eu só jogo nesse montinho que vocês estão mexendo. Bom, é eu, né? Deixa eu ver aqui. Como que pega o monte inteiro, mano? É, seleciona ele assim. Não é assim, não. O Léo, né? Não sei. Esse aqui, gente. Qual é o próximo brinde do McLunch Feliz? Ah, eu perdi os ovos. Tá sobrando um monte de coisa ruim aqui agora. Como que é? Qual é o próximo brinde? Esse aqui, porque eu tô sem comida. Eu não joguei Furacão Catrina? Eu tenho dois Furacão Catrina. Que bom pra você. Aí eu tenho dois Furacão Catrina. Tem que trocar, né? Não? Quantos cards você tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, é isso? É. Por que você tem 7 ainda? 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não, o Catrina, você voltou aí, Dion. Voltou acidentalmente. O que é isso, mano? É a seta pra dar fundo stack. Isso é a seta, Cleo? É porque ele não deu pra desenhar direito. É o que que é, o Lank, o que é? Qual o próximo brinde do... Esse aqui porque eu não tenho o melhor que você quer. E aí? Vai, Rafa. Eu não vou terminar isso daqui, não. Termina? Termina? Não, o quê? O que que tá acontecendo? Ah, peraí. Caralho, os caras são muito trouxas. O que que era mesmo? Tá, vamos, é eu primeiro? É, você primeiro, próximo brinde. Qual o próximo brinde do McLunch Feliz? Morrer. Caralho, que pesado. Como que tira essa caneta na minha mão agora? Continua comendo no McLunch. Continua comendo no McLunch. O que que eu faço pra tirar a caneta? Aí clica na mão aqui em cima. Aí, vai, Pedro, a Bia tá te testando. Ah, não dá, bicho. Quem que mostrou a caneta pra esses caras?
Que é mesmo? Eu? É, próximo brinde do Max. Como que eu vivo? Liga a mãozinha de novo. Lá em cima, primeira opção. Como que vocês mudam a cor da caneta? Um racismo. Tem a bolinha do lado da lixeira ali, ó. Ó, ó, ó. Por isso que. Meu é um racismo. E o seu, Léo? Meu é. Robert. Oh, é? Então oh, toma. Oh, esse aqui é o próximo brinquedo. O Léo, que já dei o ponto aqui, já. Já perdi a seita. Qual que é o seu, Rafa? Morrer. É, tem como, segue. Tem como não, né? Um Pac-Man gozando de forma... Não é? O cara apagou tudo, Léo é muito. Nossa. Apagou o Richard. É, essa mesa tá ficando meio complicada. Vai, Léo, joga a carta. Ah, eu... Pera aí, deixa eu ver se é essa aqui. Pode. Mas o que é mais emo? Quê? Mas o que é mais emo? Mas o que é mais emo? Não tem um cartaz boa, né? Ah, faz isso aqui. Eu acho que eu vou ter outro jeito pra... Outra coisa melhor pra soltar essa carta, né? E aí, eu? Vai. O Léo nem jogou a dele, né? Vai, o Léo tá desenhando. O maluco tá mandando a rolita. É ele mesmo. Peraí. O que é escrito ali que eu já bebi? Que é mais um? Não sei se é isso. Lá, pai, foda-se, olha isso aqui. Que é mais um? Eu nem lembro que tem minha carta pra não fazer. Oh, para, senão o canal vai ser bloqueado, filha do uma puta. Você não usou o bagulho de borracha lá, vai ter que ficar tudo assim, mano. Porque eu quero pintar a luva dele de preto. É, porque a luva vai, dele é um mistério. Eu. Qual que é a pergunta mesmo? Mas o que é mais um? Rapaz. Uma paia só aqui. Um mimo que eu tenho no ataque do coração. Caralho. Não, mas qualquer coisa. Eu nem lembro o que é um mimo. Uma bunda uma muito boca, assim. Muito uma boca, achei bunda. Uma boca muito. A dança da fada açucarada. Quê? A dança da fada açucarada. Tá, e o que é mais emo? Tá, mano, sei, a dança da fada açucarada. Eu vou na dança, é. Eu não sei do nome açucarada. Eu também. Eu não gostei de nada. Meio bosta esses aqui. Vocês voltam? Não, pra mim, eu prefiro a dança da fada açucarada. Vai, Rafa. Eu preferia Sarapane, mas provavelmente só eu conheço quem é Sarapane. Eu procurei aqui no Google pra ver quem que era. Era ex-presidente da Alaska, foi assim, né? Da onde? Do Alaska. Alaska? Você tem presidente? Não, não de que era. Javier não, cara. Não, eu procurei, só não lembro do que era. Alaska é um país agora? Agora é. Dominar. Sei lá, não... em algum lugar ela era, agora eu procurei. Ex-governadora do Alasca, ô caralho. É, sabia que era uma coisa assim. É o preto, né? O que me causa gases incontroláveis? O que me causa gases incontroláveis? Mano, o que eu vou jogar não é nem engraçado, é simplesmente verdade. Que é mesmo? Essa aqui não. Léo, sai fora, malandro. Eu? Eu jogo a carta e nem lembro o que eu coloco. Vai pegar. Vem aí. Poluição noturna. Nossa. É o que você faz, não é o que. É. O que me causa. O que me causa gases incontroláveis. Claramente tá na. Léo, você enfrentou a pessoa errada agora, Léo. Cura! Salve, salve! Um burrito muito picante no café da manhã. E aí? Eu falei, não era engraçado, era só a verdade. É a verdade, mas a mentira do mistério é verdade também. Quem disse que era mentira? Mas não é mentira. A mentira não, a do mistério.
Você tá falando a verdade, né? Obrigado. O Léo tinha uma boa, mas o Mistega deu. Não, o Léo tentou. Seis, o Léo tentou, mas eu tava foda. Eu gastei a minha melhor. Eu tava segurando. E aí, cura sua mão? Que só sobrou bosta, meu. Sério? Eu sei. Eu? Eu não ganhei mais nenhum ponto. Quando eu for bilionário, eu irei erguer uma estátua de 20 metros para comemorar. Ô, comemorar! Pra comemorar. A minha é boa. A minha é uma coisa que alguém aqui da mesa faria. Você faria meta, não? Não. Ah, olha, o Léo poderia ter usado isso agora, hein? É, ou você? É eu? É. Fantasia de lenhador. Então, é o que tem. É a estátua de 20 metros. Comemorar AIDS? É. AIDS, é bom. Comemorar um mar de problemas. Um mar de problemas? Eu acho bom, ó, Léo, pra você, hein? Limpeza étnica. Cara. Foi que sou fã, você é fã que tem. Vou na AIDS. Na dúvida, vai na AIDS. Não, eu pensei que eu ia falar isso. Obrigado. Olha os caras desrespeitando o meu bagulho, rapaz. E aí, quem que puxa agora? Caralho, eu? Um de pé. É você. É o Mister. Porque está. Aqui, ó. Porque estou dolorido. Não sei, velho. O que é isso aqui, mano? Eu não sei nem o que é, mano. Não, nenhum mais tem graça. Deixa eu ver o que é isso daqui, mano. Ó, oh, aí sim. Ô, oh, Kuro, quem sabe você estava jogando Resident Evil 6? Com quem você estava jogando, sua Kenga safada? Ah. Porque eu estou todo dolorido. Por quê? Britney Spears ou que... Mas não era eu, velho? É, não, porque o mistério tem que ser o último. Aí pega de mim, então, pega de eu. Era assim. Eu. Nossa, vamos outra, vai, foda-se. Eu troquei isso aqui. Aí, agora sim, ó. Caralho, tô dolorido por causa dela. Dental Dance. Eu pesquisei aqui, é uns baratinhos que você põe na boca de dentista, entende não. Ah, tá. Pra pôr no cu também. O milagre do nascimento. É, fica dolorido. Sim, fica bastante. Não sei, né? Malandragem. Eu vou. Vamos do pesadelo. É, o nascimento. Eu não posso pontuar na minha. Eu ganhei meu ponto, só três. Você nem tem pontos aí. Não é, sei também não. Só melhor as frases. Tem mais um. Querida Márcia, estou tendo problemas com e gostaria do seu conselho. Posso trocar minha carta? Não. Até que combinou, deu. Podia ter uma troca. Ai, é verdade, né? É. Uma troca. É. Márcia, né, DRH? É. Momento de silêncio. Com um brother, ele me deu de presente. Aí chamei ele pra zerar na live. Eu fiquei sabendo que você e o Rafa estavam jogando, mas não. Essa é sua resposta? Não, o meu é o Minecraft. Minecraft, World of Warcraft. Estão com problemas. O meu é o Cavalaria. Tá. Problema querida Márcia. Cavalaria. Querida Márcia, tô tendo problema com pornô de Harry Potter. Oh, não, esse aí, não. Gostaria do seu conselho. Esse é bom, esse é bom. Pra mim, o Léo levou, hein. Cara, vai, não tem mais outro jogo aí nessa porra, hein. Ô, cura, eu e o Rafa começou 5. Um dia. Quer testar um outro aqui? Quer. Um dia. Na calada da noite. Na surdina da Dina. Amigos de merda. É o nome do jogo. Olha, o botecão. Olha! Que é isso aqui? Tá, pera aí que eu vou ter que ver aqui como que joga essa porra aqui. Manual de regras. Peraí que eu já vou puxar a minha aqui. Ah, tá. A ideia do jogo é simples. Em cada turno, uma carta do baralho deve ser comprada. Essa carta possui uma pergunta e vocês devem votar para decidir a resposta. A gente vai embaralhar as cartas, colocar o baralho. Primeiro jogador é o último que for ao banheiro cagar. Decida entre si quem foi o último cagão. Quem foi o último que foi cagar, velho? Eu? Como jogador da vez compra uma carta do baralho e lê em voz alta. Todos os jogadores, incluindo o que leu a carta, esperam alguns segundos para pensar na resposta.
Tá, olha, é assim, vai ter uma carta, quer ver? Deixa eu pegar uma carta. Parabéns, você... Não, o que, que é isso? Não é isso, não. Vira. De merda. Um de nós, por dentro, acha que beijo gay em HQ tem que ser censurado. Quem? E daí a gente tem que responder quem. Ah, tá. Como assim, quem? Tipo assim, ah, vamos supor, mais coisa do Rafa aí, só mais coisa do Léo, sabe? A gente tem que ver quem teria mais essa atitude, não é? Quem que é o amigo de merda. É, mas não é isso, Rafa. A gente tem que decidir entre nós, que a gente se conhece, saber quem teria essa ideia, essa resposta, no caso. Tá, joga essa fora. Vamos lá. Tá, foi de teste, né? Foi. Faz um simulado. Quem puxou? Vocês puxaram isso aí? Não, foi você. Não. Alguém puxou uma carta de coroa. Você precisa apagar um de nós da sua memória. Quem? Ah, daí nós o que faz? Quem que você quer apagar? Daí a gente memória? Responde agora. Eu apagaria o Léo. Bota ele lá, quem que você apagaria da memória, mano? Obviamente que é você, né, filho do... Eu não tenho rica ali, não. Ué, só tô respondendo o jogo. Pagaria o mistério. Uma desgraça, meu amigo. E você, ó... Pagar quem? Ah, tem que desempatar, né? Cada um votou em um. Não, você já tá com dois. Não, já tô com dois já. Tá com dois? Então perdeu já. Vota no mistério. Caralho. Falou, gente. A live acabou aqui. Eu não. Nele que quis se fuder. Ó, oh, rosinha essa. Então, ele faria sexo com um animal. Pesadelo. Ah, o Léo. O Léo. O Léo. O Léo. Pra mim é o Léo. O Léo. O Léo. O Léo. O Léo. Pra mim é o Léo. É o pesadelo, cara. Você que é do sítio. É. Ah, mas você que tem 15 mil gatos. Mas... É, e tem um ponto. Gato, vaca. É, então, o Léo tem um ponto. Tem bode. O Léo tinha o gato que ele vou mudar meu voto. Eu também acho pesadelo. Pesadelo transaria com animal. É, eu vou votar no pesadelo. O Léo tem um monte de gato, fez até um sumir, porque ele sumiu com o gato. Ele sumiu porque você rodeou a casa dele e sumiu. Vai, é. Quem que puxou isso daí? Não, não é que é puxou. Essa... Nossa, veio mais aqui, pera aí. É, tem 21 cartas aí dentro, não. Tem 20 aí nesse bolo. Vai virando, solta. Vira então. Tá. Quem tem nojo de fazer sexo oral? É, esse é o Léo, não tem nem dúvida. Ah, o Léo! Ele tá rindo. É verdade. Até o cura colocou aqui, é o Léo. Se eu perguntar, não posso votar em mim, né? Não. Ai, meu Deus. Isso não dá. Cara, como... Mas eu tô muito rápido. Muito lerdo, velho. Ô, aí também. Já era, meu amigo. Mas é muito bom. Oxi, eu não tenho problema com isso, não, idiota. Oxi, lá, cara, não fala, mas é muito bom. Quer me colocar nesse rolê louco, seu. Vai pra mim. O Guga nem jogando, tá ferrado. A cartinha fica comigo, tira a mão. Ai, vamos lá. Ai, eu posso dar um peteleco no seu zapato. Um de vocês quer transar comigo, quem? O Léo. É mistério. Não, eu acho que trans... mistério. Eu acho que é o Léo que quer transar. Quem? É, quem é o comigo? É o Rafa que Léo, né? O Rafa que Léo. Por isso que, ô Rafa, por isso que, na verdade, o certo é cada um. Um de cada vez. É. Né? Só o Rafa, tá, só. Vamos embaralhar esse daqui de volta. Vamos fazer todos. Não, deixa essa aí comigo. Já tem essa aqui. Vai, vai, embaralhei. Vai. Vai. Tira aí, pesadelo, vai. Deu sinal de sangue ou qualquer coisa. Um de vocês quer transar com esse. É. Quem é o mais humorista na cama? Com certeza é o Rafa. Nossa não, senhora. É, o Rafa. O Rafa tem uma cara. Mas o Léo acabou de falar que tem nojo de fazer sexo oral. Mas vocês três falaram. É verdade.
Essa vai pra você. Nós todos falando. Ah, faz sentido. A carta vai pra pessoa, né? Vai, deixa aí. A gente vê quem é mais joado. Valeu. Valeu, puxa a carta. Tá. Qual de vocês quer transar? Ai, caralho. Ô, caralho, pode girar, filho da puta. Quem gostaria de organizar uma orgia entre nós agora mesmo? Isso aí fodeu. É verdade. É eu. Um cu dos quatro. Deixa eu puxar uma carta. Ai, caralho. Um de nós é secretamente uma estrela pornô conhecida como Beijo Grego. Jones. Quem? Mistério. Eu. Mistério. Eu sou tudo frescura. Eu gosto de Jones. Quem jamais participaria de uma orgia? Eu. É, o Léo, porque ele não pode sair da casa dele. É verdade, aí você tem um ponto. É verdade, a não ser que a orgia seja na casa dele. Mas a mãe dele então, parou, não parou? Muito bom. Com qual de nós você nunca faria um homenagem? Cadê o caça-fode com os Deixa, eu vou explicar minha resposta. Eu vou escolher quem eu nunca faria homenagem e eu vou explicar o porquê. Eu não faria com o pesadelo, porque o Léo tem esse cabelinho que eu ia puxar ele toda hora e o Rafa tem as tetas que ia fazer uma espanhola. Cara, claramente pensou bastante. É, ele... Não, é só um meme, Rafa. A Lai fica pensando nessas coisas. É meme, gente. Não que eu fique passando horas pensando nisso. Vai. Um de nós foi modelo para uma produção de brinquedos sexuais. Quem? O Léo. Loirinho, magrelinho, tetinha vermelha. É. Eu posso voltar em mim? Não. Por que, Léo? Não, você pode. Já falou, Titi. Pô, pior que é o Rafa. O Rafa me ficha lá, tá ligado? Rafa me ficha. Droga, descobri. Jogo tonto. Essa foi muito boa, na beleza, verdade. Oi, o Léo lembrar da tetinha do Rafa. Aí eu que puxo, né? Ai, caralho, peraí. Ai. Por $1 milhão, um de nós transaria com um de seus próprios pais. Dá pra pôr nos quatro? É. Dá pra rasgar. Pega os quatro e deixa no meio. Deixa aí. Pode ir ao meio daqui da mesa. Ali na com as outras cartas. É, põe aí no meio. Mas. Ô, Léo, mas precisava pagar? Né? Dá pra ganhar dinheiro com isso? Não, pera aí, não te separa, deixa isso aqui sozinho. Esse aqui é o quê? O que tá escrito nesse aqui, gente? Ué, só. Esse aqui é do pesadelo, a gente concordou todo mundo. É, verdade. Esse daqui. Não era minha porque não tinha esse acordo de dar as cartas, não. Agora. O do Léo teve na face do. Não, depois. Vai. Um de vocês quer transar de novo, era eu mesmo, velho. Quem quer transar comigo aí? Só na brincadeira, tá? Não, você tem tetinha. Pera aí, não coça nessa carta, né? Você já falou da tetinha, né? Essa daí é a minha, né? Todo mundo. É, essa daí é a filha de todo mundo. Mas dá pra saber, assim, na broderagem, todo mundo quer nada. Claro, olha, com gostinho de amizade. Vai que o pedra. Esse não é bem melhor que o outro. Qual de nós tem a história mais bizarra? Um pesadelo! Eu acho mistério que tem uma mídia anão. É, daqui. É daqui. Melhor deixar aqui comigo. Deixa essa carta. É só... Deixa essa carta quieta aqui. Se você for falar de animal na GDM, já tem dois, então já é meio que normal, né? É, agora, histórico bizarro, pornô, deixa comigo. Pornô de
fantasma do... É horror, é horror porn, respeita. É horror porn, respeita. Ah, não. Tá bom, eu já aceitei, pelada. Um de nós tem um fetiche transar com pessoas casadas. Quem? Não fala nada. Já pode ficar. Não quer nem parar aqui, ó. Eu nem vou falar nada com essa carta e deixa ela aí. Ô, Léo, só joga quieto. Só toca no meu bolso. É, se for só fetiche, vai tá bom. Um de nós aí foi virgem por muito mais tempo do que diz. Bom, o Léo ainda é virgem, então. O Léo, ele fala que ele transa. Ele já falou que transou uma vez. E aí? Então é? É ele, né? Não consegui. Não, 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 não. O pesadelo, ele não foi virgem. Ele perdeu cedo, só que depois ele nunca mais fez. Eu fui cedo. Mas por quê, Rafa? Porque ele perdeu. Nunca mais achou. Ah, mano, tô aguentando esse jogo. É. Quem tirou a carta? Mistério? Ai, é. Um de nós se masturba pensando no presidente. Não precisa nem falar. O Léo que vinha com o bagulho de Bolsonaro. Qual o presidente? Qual o presidente? Não, o Léo que era o Bolsonaro. O atual é o Rafa. É. O Léo que. O Léo não é mais presidente. O Léo que quando entrou na GD, ele era o Bolsonaro. Não, mas o não é mais presidente. Mas eu era por meme. Era por meme. Ô, Léo, tudo isso aqui é por meme também, ó. Mas a gente concordou rápido com o Rafa ali, que até ele aceitou. Claro que não, que absurdo, não é eu. Não. Não, ele mesmo volta. Puxa aí, Pedro. Ai, caralho. Ô, filho da puta, para com essa porra. A Ana Joana já apareceu aqui em cima. É pra mim mesmo, só vem. Puta, o tio já fez isso, mas ele não tá aqui. É, cadê o tio? Então, uma possibilidade é o pesadelo pra não comer mais gato. Ah, Léo, e você que não comeu ninguém? Então, é, Léo, eu pensei em você. Peraí, que tem um mistério ainda nesse rolê. Eu tenho jogo a carta. Nossa. Tem um mistério nesse rolê. Eu? Essa não perdoa nada. É, mas peraí, você teria uma necessidade disso, Léo. Eu não preciso. É o Léo. Ah, se bem que eu me comeria. Olha, eu já aceitei da casada, então fica quieto. Comeria fácil. Também. É, vai, quem quer? Ai, caralho. É o Léo. Tô até soluçando já nessa merda. Eu tenho que apagar a setinha que tá aqui no meio. Quem se sentiria menos culpado em dormir com o ex de um amigo? Nossa, é esse, cara! Olha o porquê. Deixa eu tomar uma água. Oh, velho, vocês são muito otários. Traduzindo pro pesadelo, quem é furazóio? Não, eu joguei a carta lá no chão. Eu peguei. Vocês são muito otários, velho. Para de falar a verdade. Sério, tá cheio das cartas. Não, esse jogo tá meio esquisito. Um de nós já teve gonorreia. Que é isso? Nem... Sai fora, cara. Nem sei o que é essa porra. Sai fora, nunca tive essas merda eu aí. Eu voto no mistério. Não, eu nunca tive essas merda aí, não. Sai fora. Isso não. É a chance de ter o voto é maior. É a maior chance. Você teve a maior chance Tá, eu entendo. Agora eu entendo. Você mas tem, eu não tive. Você tem lá o do médico aí, que você não pegou. É, tem. Lá. É, faz um exame médico agora, vai lá. Quem que virou? Mistério? É o mistério. Esses caras são muito otários. Um de nós é muito responsável na hora do sexo, quem? Me segue de novo. Aí tá, pô. Tá irresponsável demais. Cara, deixa eu ficar quieto. Você não aceita. Acho que já dá pra dar a coroinha aqui pra ele. Quem se masturbou mais no ano passado? O Léo. Peraí, Léo é o pesadelo. Um pesadelo é todo dia, né? Você faz todo dia igual ele, né? Eu não tenho essa capacidade, não. Você não vai ter, meu, cara.
O maluco que tá aqui. Ah, vai. Ai, cara. Quem puxa, eu? É o Léo. Ô, oh, Godzinho. Tô pesando minha rolinha aqui. Não, olha que ele desceu um puta rolão pra mim, olha o tamanho da rolinha que ele desceu pra ele mesmo. Eu tava rindo no seu tempo, só tem uma aqui mesmo? É. Duas, né? Não, tem uma voando aqui. Um de nós se masturba assistindo parceiro contra as pessoas, quem? Não, sai fora, isso daí é coisa do pesadelo. Menina, tá louco, meu Deus. Aham, tem cara assim. Você lembra aquele dia? Você lembra aquele dia? Parou, o que decide é o Rafa. Que dia? Decide aí que dia. Quero saber essa história agora. Mano, não tá dando. Não, vamos pela chance do que isso acontecer. Mano, isso daí, mas... não, sério, não, por chance disso acontecer, ô Léo. Mas o pesadelo tem parceiro? Seu... Nossa, do nada abriu o Ubisoft aqui do meu bagulho. Tá abrindo o Ubisoft aqui, velho. Você quer jogar um? E aí? Eu acho que é coisa do Léo faria. O Léo também, porque o Léo tem a maior, pra mim é por chance. Como não aconteceu o quê? Aí de conta não aconteceu nunca isso aqui. Mas as chances do Léo ter um parceiro? Não, mas ele não é assistido. Ô, Pesadelo, tem cara de quem viria. Seu parceiro. Seu parceiro, não parceiro amigo. Ah, então peraí. O meu parceiro, mas... Quem é meu parceiro, Léo? No caso, seria uma minha. Eu fico olhando os gatos. É isso, dá o tempo. Será que vocês querem? Ai, ai, caralho. Ai, cara, eu sou Bruno. Não, eu. De agora em diante, sempre que tiver um orgasmo, vocês virão o rosto de um de nós. Espero que não seja o D. Peraí, não é pra ser. É o mistério que responde essa. Não, viado, volta pra sua cara. Ele que tirou. Peraí, espero que não seja. Bom. Quem que você não quer ver na hora de gozar? É só a cara? É. Puta, cara, fica difícil, né? Porque se fosse as tetinhas... Ah, mano, eu não quero ver o Rafa muito barbudo. Obrigado. De nada. Muito barbudo. O cara desenhou bem. Pesadelo. O Missaio ganhou da colinha. Já tá aqui, já. Não tem mais carta, não? Tem, mas não. Reseta o jogo aí. Tem um monte de carta, até bugou aqui, velho. Tem mais carta? Tem. Tem como resetar o jogo inteiro? Colocar... A carta rosa era só sexual. Ah, é? Caralho! Ah, por que não embaralhou elas junto com a preta, então? É, não foi embaralhar. Não sexual. Então devolve a... É, mas a sexual ficou falando muita verdade sobre tá, mim. O mistério é ganhar as do sexual. Por que será, né? Não dá pra resetar a mesa inteira, caralho? Não, não quero. Não, mas já não vai fazer uma pergunta. Ó, outro escroto. Não, Pesadelo, não é só porque que você... Ai, jogou. Eu não tô mexendo, não, louco, na cabeça. Ô, com o modo parado. Caralho, ó, essa carta aqui, ó, especial. Deixa eu apagar minha rolinha, vai. Vai, eu vou começar. Ganharemos $1,000 para cada colher de merda que comermos. Quem está mais disposto a ser rico? Eu tô, viu? Parou. Mas aí... Não, pera aí, o Rafa tem que decidir essa resposta. Porque senão vai ficar uma briga. Eu? É, você que tá lendo. Não. Quem que você acha que comeria mais merda? Deixa eu ver. Eu gosto de cocô. Obrigado. Sai fora. Não, você foi. Nada, o Léo ia falar, nossa, $1,000, nossa. Ele não ia comer. Primeiro que ele comer, ele não ia comer mais. Não ia comer mais. Não, já ia vomitar. Você foi no mistério porque ele acabou de falar o gosto de cocô. Aí você não, foi, porque ele é o mais nojento mesmo. Véio. É. Então aceito, só porque você falou isso. Obrigado. Vai, poxa. Estamos no apocalipse zumbi. Quem é o primeiro a morrer? Eu não aceito. Tem nem não, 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 para, não. Ah, tá o gordinho aí. É, eu sou gordo, eu sou forte. Não, mas ó, vamos lá, vamos não. Não, não, pera aí, a gente vai debater sobre isso. Mas o Léo é magrinho demais. É, o Léo é magrinho demais. É o Rafa. Não, caralho, o Rafa. Caralho, sério que eles mandaram eu, né? Você não. É o gordinho, tá bom, gordinho tá. Pra mim é o que mata. Não, não é eu. O Léo, ó, o Léo é magrelo, é preguiçoso e inexperiente. Eu acho que o Léo morre primeiro. O Léo é aquele cara que ia abraçar o zumbi e ser mordido. Não, peraí. Eu vou ter que dar um ponto pra mim aqui. Pega, que até o zumbi chegar aqui, eu não moro mais nessa casa. Não, mas não interessa aí.
que pegar essa física, você não consegue nem andar, Léo. Então... É, eu acho que o Léo seria mais bom. Deixa o pau próprio pau, então pronto, é o C. Mas eu consigo andar, eu ando até o... É, e ele Marvel, consegue véio. Chupar o pau, já viu? É. Eu consigo também. Ô, Léo, quando gravar. Ele não consegue chupar o próprio pau, ele chupa o meu ou o do Rafa. É. Yeah. Ah, não era meu próprio pau? Ah, tá, entendi. É. Aí, Léo... Nossa, esses caras são muito. Não dá pra tirar essa caixa daqui, não. Não dá pra tirar o cara, o Léo da caixa? Pra mim isso aí é uma bola. Pô, a minha carta ficou aí dentro. Aí. Obrigado. Mas por que tá trazendo a caixa perto da caixa? A carta perto da caixa. Estamos em um avião sem controle e achamos um paraquedas. Pra todos, pra todos, menos pra um. Quem é o primeiro a pegar um paraquedas e se salvar? Eu. Ah, não, Léo, é não. É o FDP que pega e vaza. É o Rafa. O Rafa, ele tá cagando pra todo mundo. Isso é verdade. Eu não quis influenciar, tá? Mas é... Claro que você falou, filha da puta, não teve como não levar. Você tá em uma situação complicada. Para qual de nós você não pede conselho? O Léo, que é um tonto. Obrigado. É verdade. Não. É, eu não pediria pra nenhum, mas não dá. Atropelamos uma pessoa. Quem dá a ideia de fugir do local? Puta, isso é todo mundo, mano. É, eu acho que todo mundo. Mas eu acho que é mais louco. Coisa do pesadelo. Eu acho que é coisa do pesadelo. E eu também. Quem dá a ideia de fugir do local? Eu acho que eu ficaria entre o Léo e o pesadelo. Eu não fugiria, mano. Então, Léo. Mano, tô falando aí. Eu tô falando pra mim. Eu pra ver essa tira, mano. É, agora não, a gente não sabe. Isso aqui não, eu agora... passava por cima duas vezes. Agora a gente sabe quem que é o idiota. Pode dar pro não, pesadelo. Não, para não, depois dessa resposta de idiota sua, hein? Vai, Pedro, puxa. Caralho. Quem odeia a própria vida? Não, vai, pô, quem decide, na... quem decide é o pesadelo. É, tá decidido. Vai, Pedro. Oxi! Puxa, velho, não! Ah, mano! O maluco puxou sem falar nada, bicho! Ah, velho, não dá, não dá, bicho! Ai, meu Deus do céu, vou morrer! Fala de mim, vai! Ai, cara! Filha da puta! O Rafa tá até tossindo. Eu tô soluçando e o Rafa tá tossindo. Vai, Rafa, coloca o dedinho, coloca o dedinho. Calma. Foca o dedo. Vai. Você tem que socar a cara de um de nós, aí você escolhe. Ah, eu sei que ele vai jogar pra mim. É, socar a cara de um de nós. Você tem que socar a cara de quem? De um de nós, quem você escolhe. Não, mas aí você escolhe o Léo. O Léo escolheu você. O Léo escolheu você, cara. O Léo. Não, você está com o é por isso mesmo. Colocaram nossos rostos nas notas de real. Quem está na nota mais barata? Nossa! É um mistério. Não. Não. A mais barata é a pesadelo. Não. Você já se olhou? Olha pra mim. Você já se olhou, o cara dos gatos? Não, olha só. Ó, mistério. Tá bom. Olha aí, ó, mistério. Lê essa carta aqui que você tá aqui e depois fala com a gente. Lê essa carta aqui, vai. É, tá, entendi, né? Tá. Vocês me convenceram. Ai, caralho, os caras são foda. Ai, ai. Opa, deixa eu pôr meu dedinho. Alugamos uma casa de praia, está tudo certo para a viagem. Quem fura no último minuto... É, pode dar porra. Puxa, que eu tenho que fazer demorar para... Né? Somos parte de um grupo de quê? Foragidos. É, quem vale menos de novo. Como assim? Quem vale menos? Mas peraí, nessa daí o Léo é... Não, não, mas se é o mistério, tem que ser com ele. Quem se for as pessoas não tira é o César, você não é o Léo. Tá bom, eu vou aceitar. Eu vou aceitar porque é verdade. Somos candidatos a presidente. Nossa, quem gente. Recebe menos votos. Eu aceito, velho. Sério, ninguém quis falar. Não, melhor ficar quieto, né? Um de nós acredita que o mundo seria melhor se não tivesse saúde pública. Quem?
Rafa tem cara de burguês safado. Eu? É, burguês safado. Eu sou de esquerda, seu puto, não faz nem sentido. Ele é o que mais quer sobre... Então, Léo, Léo, ô Léo. Mas quem vai pra cor de burguês é Rafa. É não, o Bolsonaro, Léo, que queria colocar aí o... É, é 17, tem tempo. Vender a porra do cara. Ah, porque eu? Sai fora. O é um pesadelo, isso, pesadelo. É um pesadelo. É uma coisa aqui. O Léo, eu sou bolsonarista, mas nem tanto. O Léo, eu também, nem tanto. Eu nem votar, eu posso. Por isso mesmo. Não, quem não vota, não escolhe. Pra mim, o pesadelo é no menos, velho. É um dos dois. Eu não sou tão bolsonarista. Então vai um mistério. Eu não. Ô, Léo. Não, nem votar eu posso, vota, não vem com essa aqui, não. É, deixa então o Rafa e o... Mistério, então, vai. A cara foi lá, pô. Por que? O Léo que é um safado. É, você falou que ele que decide e agora você vai contestar? Não. Vai tirar a arma, seu Bolsonaro? Agora não consegue pegar a carta. A cara tá ficando dele, eu... Aí. Quem que é? Quem foi agora? É, eu sei, Rafa. Rafa, escalando o Monte Everest, nós encontramos Pé Grande. Para nossa surpresa, ele é muito parecido com o amigo. Isso mesmo, pra mim desculpa isso. Obrigado. Adianta nosso lado. É, mistério, né? Pode ler aí. Eu não vi. É sexo, é orgia. É mistério. Ah, então é sempre um mistério. Caralho, gente. Eita porra. Para de encostar na minha mouse, ficou grudado na carta. E aí, vocês vão parar de palhaçada com as minhas cartas? Olha lá, eu virei na cartinha, não, eu não. Pronto. Vai, obrigado, Léo. Cuidado. Tá de ponta cabeça. Nossa, tá nada. Todos temos medo quando o motorista da vez é... Nossa, tio Jô. É, eu dirijo bem, não vem com essa não. Bom, vamos colocar em jogo. Ó, eu não gosto de dirigir. Colocou em jogo, é eu. Então vai você, melhor estar criando. É verdade, o jogador que é em jogo. Em jogo, Léo, é bom pra caralho, pra delícia. Ah, então você tem jogo. Quê? Ô, viado, os caras... Fui assassinado, quem me matou. Mano, essa resposta não tem como, velho, pode ser qualquer um. Mas quem que tirou essa carta? Eu. Pode ser qualquer um, gente. É, eu gosto. Eu puxo pra mim, já que ninguém puxa. Fila da puta! A mão da minha carta. Fila da puta! Ó, se qualquer coisa, se você morrer, já tá gravado. Já tá gravado, já. E aí, só quem se aguentou. Mas foi assassinato. Quem peidou? Ó, oh, o pedreiro que me peidando na live, sai fora. O pedreiro que me peidando na live, velho. Não, mas quem peida toda hora é um mistério. Eu não. Não, eu peido na cama. Não na live. Eu guardo, tudo pra... eu guardo tudo para de dormir. O cara feito. Vai, vai, cara, Deus, tá me convencendo. Tá barulhão, tudo cheio de bolinha, velho. Um de nós secretamente. Sai com essa porra. Eu só não entendi secretamente. É, mano. Nossa, menino. Não. Muito errado, hein, mano. Caralho, mano. Amor. Mano, não acredito nisso. Para de pensar que eu tô... Não, fica quieto. Enquanto tá secretamente, tá menos ruim. Ai, quem vê o discurso de Hitler é pesadelo. Não, eu falei que ele ia começar. Léo, não tem discussão, Léo. Léo, não, você não é nem secretamente. Ai, não, joga, eu que puxo isso aqui. Ah. Pega ela. Isso aqui fica pra alguém aí, ó. Deixa eu só ler aqui. Põe de volta. Tu não baralha e mexe, pô. Não, meu mano. Deus! Como é que embaralha? Pronto, obrigado. Ai, caralho. Me fudeu. É a mesma coisa. É o meu, Léo, é essa mesmo. Qual mano. Que é a carta? É. Nós éramos os apóstolos. Quem era Judas? Não vem com essa história do meu lado, não. Era eu. Eu acho que. Pensa, você me traiu, Léo. É você, seu cara. Era eu. Traidor. Contou tudo. Pra todo mundo que eu tava jogando Pokémon. É, isso é verdade. É verdade. Mas, não. Isso eu nem preciso não, Fernando, ela nem apertou. Você é Judas. Não, é o seu Judas. Eu nunca vou. É verdade, não. Você foi bem Judas com o pesadelo. Para. Você viu que ele aceitou mais rápido do Hitler.
Vou pegar a carta errada aí, eu pegava a carta. O maluco... Só por causa disso. Essa é a sua aqui. Jogar uma carta no. O maluco aceitou ser rápido, mais rápido ser Hitler do que ser Judas. Vai, Mr. O cara é Hitler. Ai, caralho. Não aguento esses caras. Espera, Mr. Está... O pesadelo falou que te matava e que é Judas a eu. Beleza. É, verdade, verdade. Estamos participando de um reality show de talentos. Quem é o eliminado no primeiro capítulo? O Léo, não faz nada. É o Léo. Qual que é o seu talento, Léo? Você já viu fazendo elefante com o meu pau? Você faz elefante com seu pau? Elefante não tem tromba pequena. Léo, para de jogar as cartas fora. Não foi eu que joguei dessa vez, foi um pesadelo. Não, para, não. Léo, aceita. Não. Nós três falamos que é você, é não, você. O que você vai fazer, Rafa? Eu sei como é seu cu, pronto, vai. Não, isso não é um talento, não, isso também faz. Então, todos nós temos talento, tá vendo? Você não tem nenhum. Aí eu vou ter que concordar com o Rafa, mano. Aceito. Ah, vocês estão querendo que eu perca essa. Galera, eu perdi a sexual e fiquei no quieto. No dia em que a ciência descobrir como inserir mais uma genital no corpo, quem será o primeiro da fila? Eu? Não, pesadelo. É. Pesadelo. Por que você... eu? Mano. Apesar que o pesadelo vive falando que ele quer implante, né? É. Não, mas não é de. Não, cara. Não, mas eu gosto do. Eu só queria que um pau a mais. Não, é, rapaz, eu gosto do. Eu gosto dos órgãos dos outros, não do. Vê que um pau a mais cai bem. Quem tem mais chance de ser. Ô, filha da puta. Ser preso por um crime que não cometeu. O pesadelo que sacar de pedófilo. Não é eu, não. É o mistério. Que não cometeu, pesadelo. Idiota. Não pesadelo, que cometeu. A gente tem anos e anos de live gravada falando que você é pedófilo. É verdade, pesadelo. É mais. Não, mas, ó, é que não cometeu, pesadelo. É que não cometeu, não? Mas daí é o que eu cometi. Que você não cometeu, ô, pesadelo. Ô, pesadelo. Não, o mistério pode ter vários outros crimes. Ô, pesadelo, então escuta. Cometeu, gente. Escuta o que eu tô falando. É, ele é o que não cometeu, não os que cometeu. Se fosse os que cometeu, eu aceitava. Ah, então tá bom. Então obrigado. Agora que tá em live isso, fudeu, viu? Que live? Você acabou de... Quem puxou? Foi o pesadelo? Foi eu. É. Ô, oh, filha da... Eu me vinguei, só... Ah, Rafa! Rafa, pode pegar. Obrigado. Aceito. E eu sou melhor que você? Vai, bora. Cada um de nós é responsável por uma equipe. Quem mais maltrata os seus funcionários? Rafa! Obrigado, novo. Muito bom. Cara, só tinha duas cartas, de repente. Do nada, né, mano? Brotou um monte de carta, vai, mano. É um mistério. Eu não, acabei de tirar, caralho. Já foi, você tirou, então. Acho certo que o Brasil permite casamento em duas pessoas do mesmo gênero. Todos pensam menos. Ixi, os três aí. Divide a carta em três e três. Aí. Né? Quem que odeia mais gay aí, vai? Quem que é o fiotão do Hitler? É. Viu? Quem que não. Ô, Rafa, quem que nunca. É isso que eu ia falar, quem que fica negando de mandar a foto da rola pro Lincoln? É, recusou o Lincoln. Eu falei que se ele me der o Resident Evil 4, posso ter vídeo. Que? Precisamos de alguém para comandar nossas tropas. Que não seja. Não seja o quê, Léo? Acho que o último sinal foi bem ali. Vocês escolhem? É. Não sei. Quando eu voto nessa aqui. É, não seja o Léo, eu acho que pô, Léo, essa carta aí. Mano, mas o Léo, quando ele comanda no Fortnite, assim, vai bem até. Mas o mistério é muito ruim. Então, isso que eu tô falando, o mistério acho que ganha. Né? Caralho, não consegue comandar nada. É, a tal do mistério, pelo amor de Deus. Mistério. Toda live na iPad, você não comandou nada, então, pelo amor de Deus. É, vocês estão aqui por causa de quem? Vocês estão nessa merda de GDM passando essa raiva por causa de quem? Pensa uma calmerda. Aí, pronto. Já é um motivo. Eu já aceitei a carta, cala suas bocas. Ai, é eu, né? Bosta. É eu? É eu? O Léo. É o Léo? Foi eu que puxei essa aí. Vai, Léo. Vai, eu puxei essa. Vai. Lê, Léo. Ah, descobriram a forma da imortalidade. Para o bem da humanidade, você esconde a fórmula de quem? Esconde do Rafa. Não, eu voto em mim. Você quer mais um Hitler? Solta um Hitler indiano?
É só um líder indiano. Vai. Estamos todos em quarentena, contagiados por um vírus mortal e incurável. Quem irá escapar? E já é um. Que não consegue parar de comer todo mundo aí. Eu me aceitei. Pega um bagulho aí, cara. É, eu confesso que na pandemia eu saí pra trás. É. É. Tá. Eu sei também. Você conta tudo pra nós, infelizmente. Sei por quê. Eu também não sei. Vossa Majestade Infernal, também conhecido como Satanás, propõe realizar todos os nossos desejos em troca de nossas almas. Quem é o primeiro a aceitar? Dá. Eu tô entre os dois aqui. Aceito, Léo, dá aqui! Eu aceito também. E aí, entre eu e o Pesadelo, quem que vocês acham? O Léo é de Deus que eu sei. É, Rafa. Peraí, Duny. Não! Obrigado. Duny. Ai, caralho. Se fosse mafioso. Nossa, nossa, nem li o que era. Se fosse... é, eu aceito. O que era? Se fosse que mafioso, quem seria o chefão? Ah, tá certo. Opa. Vai, Léo. Vai, Léo. Não, não, eu acabo de puxar. Não, eu puxei mafioso. Qual de nós jamais se atravessar? Atreveria a deixar irritado? É, você paga um pau pro Rafa que eu sei? Vai, chupa o pau dele. Vocês não estão querendo deixar irritado, não, né? Dá essa carta aqui logo. Ah, eu faço errado. Ô, na hora que você puxou a carta, nossa, você soltou a mãozinha. Mas é pagar pau do caralho. Mano, isso eu falo porque, olha, só eu usou o Rafa, o Léo e o Pesadelo, mó pagar pau. Nunca vejo zoando o Rafa. Seus bicha louco. Não, não. O que você usou? Ó, Mistério. Lembra uma coisa que você me ensinou, Mistério? Hã? Falou um bicho. Caraca, cara, onde nós tem o fetiche de comer cocô, quem? Não, ele até ganha pra isso, pô. Olha, deixa ele terminar de ler a carta, bicho. Quem convidaria um ex pra tomar um café e mentiria descaradamente sobre sua vida atual? Mistério não, é porque ele conta não. Tudo, velho. É, eu não faço assim, tem não, hein? O Pesadelo tem cara. Ele não tem. Eu vou te falar que eu mentiria também. Eu também mentiria. Então você... Tá, e aí? Léo, o que você... Não, vamos ver. Qual que é a sua decisão? O que você acha? Rafa ou o Pesadelo? Consegue par. O Rafa tem cara de quem não quer sair por baixo, na minha opinião. Ele sempre quer mostrar que tá... Peraí, deixa eu pensar bem. Eu voto no Rafa. Vai, você finge que está dormindo para não ter que conversar com a pessoa do seu lado. Quem é essa pessoa? Ah, é o Enzo. Vai. Mas você sabe que a pessoa que foi a carta seria você, tá? Eu sei. Ah, tá. Oxe, pera aí! Também viu o que quer, os caras já estão jogando. A partir deste ano, irão entregar um Nobel para a falta de gênero. Já tinha dado lá do dia, mano. O Léo que é do Cito, esse porco aí. Ah, tá lá no seu cu, hein? Você come gato, pô. Ah, mas você come vaca. Ah, todo dia você tá com uma doença diferente. Você nem pega a doença que você tá no nome de tanto terra na boca. É engraçado ver a briga dos dois. Cadelo, já foi três. Quanto não, você, Cadelo? Você tem pé vermelho. É verdade, Pesadelo, Pesadelo. Foi três contra você, isso é verdade. Aceita que dói mesmo. É, aceita que dói mesmo. Tem pé vermelho. Aceita e vai tomar um banho. Tem pé vermelho. Tá lá no seu cu, você quer Hitler, então aceita e aceita do Hitler. Eu prefiro o Hitler. Ai, velho, não aguento esses caras. E quem foi? Quem puxou o último aí? Eu. Não, você. Não, eu. Não, eu não. Foi o Léo, acho. Foi eu. Foi eu. Ai, caralho, bicho, esses caras são doentes. Onde nós não vê graça nesse jogo, mas está rindo. Hã? Apenas para fingir que não é cuzão. Quem? Ah, eu tô fingindo pra caralho. Claro. Quando é que eu lembro disso? Sinceridade é tudo.
Somos todos cúmplices de um crime e estão nos interrogando. Quem é o primeiro a trair o movimento e confessar? Não, não. Não. Você cagou teu casadelo. Tem coisa que eu não entrego. Tem coisa que não se entrega. Você entregou tudo. Léo, três, Léo. Só falar disso, cadê o WhatsApp do tio aqui? Tava vendo essa carta. Deixa eu fazer essa carta ser realidade aqui. Tá. Eu já sei. Deixa eu ler, porra. O Léo, porque 5 anos atrás ele não conhecia a GD. Lê essa porra aí, alto. Eu também. O Léo não tinha comissão, mas nem a palva. Nem com a GDM, sim. Então tá bom. Eu acho que é o Rafa, mano. É o Rafa. Tinha, filho. Muito tem estudo hoje. Eu só queria falar que eu tinha emprego. O Rafa, o Léo não tinha nada. Eu não tinha nem dado trabalhar, mas eu era bem legal. Não, o Rafa, tinha. Antes da gente conhecer. Léo, eu nunca teria um C na escola, só A e B. Ô Rafa, não, nessa daí o Rafa leva mesmo. Agora eu tô aqui, Léo. Hoje em dia eu gosto de batata. Vai, Léo. Eu sei, eu quem puxou foi o Rafa. Fui eu, caralho. Eu vou puxar outro. Quem irá se casar? Mistério. Mistério. Você tá meio quase. Não gosto de muito nova, não. Pedofilia, gente. É, pedofilia. É, verdade. O Rafa teve que explicar, Léo. Você é muito idiota. Qual de nós você não escolheria para adotar o seu filho? Pesadelo que não! Sua, né? Essa é sua. Você vai deixar o pesadelo adotar seu filho? Será que ele vai comer? O Rafa eu deixaria porque ele já tem filha. Então, mas quem que não ia ficar? Bom, você tem que entregar a carta pra quem não vai ficar. Você não ia deixar eu adotar? Eu não quero mesmo. Vai, deixa na mão do pesadelo. O mistério trabalha, né? Eu não, deixa lá com o pesadelo. Agora você vai deixar lá. Não, mistério trabalha, eu nem tinha largado na mão dele. O que, é que você tá tentando tirar de mim? Um de nós secretamente deseja morte. Morte de outro. Vocês vão deixar aqui no meio. Essa no meio. Pô, mas olha, todo mundo deseja a morte do outro. Essa não tem como. Quem ganha uma fortuna e um cassino e some das nossas vidas pra sempre. Infelizmente ninguém. É, tudo mais. Se ganhasse, pode ir. Entrar no meio também, que isso daí é. Joga essa fora aqui, é só ilusão. Qual de nosso secretamente um super vilão? Nossa, eu paro só. É, por isso que você não é super vilão. É, por isso que vai ficar no meio. Tá? É, tá certo. Vai, puxa lá. Pesadelo. Peraí. Voltar direito, cabe. Milagre. Viajamos todos para a Navega. Quem volta casado. Vai, daqui, vai. Mistério. É qualquer coisa, ele tá aceitando. Você quer voltar casado? É. Ele aceitou três de cocô. Mistério. Foi... Eu gosto de cocô. Um de nós acredita que a Terra é plana. Quem? Coisa do pesadelo. Eu não acredito. Um desses dois aqui, ó. Eu sou o que mais beleza de planeta nessa aqui. Não vem de Terra plana pra cima de mim, não. Vai tomar assim. Tá aqui, ó. Eu sou o cara que segue o deixa eu mandar aqui, ó. Se alguém falar certinho pro mistério, mandar um vídeo, ele acredita. O mistério é, mano. Ele acredita. Caralho. Eu vejo o Sakane, velho. Não, eu não sou tão. Não sou tão otário assim, não. Aí, ó. O Rafael sabe, então é o Léo, o mistério. Não tá sabendo que é argentino. Nossa, ainda tá nessa, meu. Desde a sexta série. A piada. O Alasca é um país. Eu esqueci. Vai, vai se fuder. Vai. Ai, aí eu tô indo porque eu também achava que. A Terra é plana, né, Léo? Se liga nessa, esses otários que acreditam que não. Não, mas a Terra plana, não acredito nem. Você deixou agora aí. É eu? Ai, nem é, né? É você. Um de nós tem um filho não reconhecido, quem? Não, o quê? É o mistério, não reconhecido. Oxi. Bom, eu não vou falar que sim nem que não. O Rafa também, né? Porque antigamente... Antigamente ele não voava abaixo. Cala a boca, tá gravado. Gente, eu apertei algum botão e aconteceu alguma coisa muito estranha. O quê? Não tô vendo mais essa tela. Você tá... Nossa. Você fez, mano? Eu não sei, apertei algum botão, ficou... Seu roteiro tá aqui ainda. É. Ah, é só usar o modo, coisa do mouse, a bolinha do mouse. Rodinha do mouse. Põe pra trás que você enxerga, enxergou? Não, vai, vai. Nossa, tá grande pra cá.
um de nós está secretamente apaixonado por alguém. Da... vai ter que é falar. É segredo, gente. Vai ter que falar ou vai ter que jogar? É segredo, vamos deixar em segredo. Deixa quieto, né? Não. Eu vou ter que jogar. Fala então. Não é só apaixonado por mim, né? Vem cá pra você ver o que eu faço. Vem cá pra você ver o que acontece. Coisa a rodinha do mouse pra trás, filho. Eu coloquei, mas ele tá aí. Ah, sabe o que você faz? Usou a setinha. A setinha. Botão direito do mouse, você consegue mexer também. A seta também do W, S, D, A. E a setinha ali, ó, do lado dos números, você mexe também na mesa. Pode ir. Léo, é a Bíblia. Léo. Eu não dei essa porra, Léo. Não. Tem é como Léo. Queimar. É o Léo. Não deixa eu ver a carta. Calma aí, vamos lá. Quem já fez catequismo? Todo mundo, né? Todo mundo. Eu não. O mistério é na igreja. Eu não fiz mais. O mistério fez não. Casar. Foi isso, mas eu não fiz. Obrigado. Mas acho que é isso. Quem lê, não quem lê, o idiota. Ô, Mistério, você já falou que você gostava de ir pra igreja. Eu fiz quando era criança, quando eu não tinha igreja, não. Léo, sai aí, fora. Eu não... Você, é o único. Você é o único que fala de Deus ainda, Léo, aqui na GDM. Eu já faz anos que eu saí dessas ideias erradas. Eu não leio a Bíblia, não, mas eu vou aceitar porque... Porque uma porra, eu vou queimar a porra. Foi no meio. Fazer as coisas de igreja, fazer o conselho. Vai, Léo. Vai. É o seu. É eu? Ai, ai. Ganhamos a loteria e dividimos o prêmio entre nós, todos nós. Quem é o primeiro a gastar toda a sua parte? Pesadelo. Eu? Eu ia gastar toda a minha parte? Ah, eu não ia gastar toda a minha parte. Eu acho que o cara que mais gasta aqui é o. Era, né? Não? Eu que comando o dinheiro aqui, tipo, para os outros não gastar muito. Aqui, tá bom, já aceitei. Você que gasta aí com... Tá bom, já aceitei, desgraçado. Todos soltamos de paraquedas. O paraquedas de quem não abre. Do gordo, né? Que isso? Você do quer gordo. Me matar? Não, mas é burro, velho. Tá, não, você tá pesado demais. O paraquedas não te aguenta. Não é que não aguenta, é o que não abre. Né? Ah, mas não... Não, eu não. Pesadelo é idiota. Pesadelo é idiota. Eu sei puxar corda. Sabe se... Não tá escrito nada, é só puxar corda. Então, põe no meio, já que ninguém... Eu voto no Léo, o Mistério vota no Pesadelo. E aí? Você já pulou de paraquedas, Rafa? Enfim, você votou. Não. Então não é ninguém, né? Você não, calma, eu não votei. Você votou no Mistério. E eu votei no Mistério, não. Então quem você vota? O Léo votou no Léo, eu vou votar no Léo pra desempatar. Então é o Léo. Léo, sai fora, Léo. Ah, vocês querem me matar de qualquer jeito, aí cadê aquela carta matar secretamente aqui? Dividir ela em três. É, mais três que ia matar você, seu bosta. É eu? Vai, é você. Nossa, velho. Nossa, velho. Somos policiais, mas não a delegacia. Quem atira primeiro? Deixa eu pegar lá. E confere depois. Obrigado. O Léo já puxa quieto, já. Eu falo, tá na frente, é inimigo. É eu? Vai, pra acabar essas cartas, mano? Ah, cala sua boca. Tem 33 só, Pedro. Se todos fossem... Tá difícil. Se todos fossemos presidente de um país, quem seria o primeiro a impor a pena de morte? Fossemos, né? É, fossemos. Eu quero impor a pena de morte agora, pô. Ô, Rafa. Ah, eu tava tá foda. Eu não tô conseguindo ler, não. Ah, não é eu, não. Eu sou o Rafael Alberto. Eu sou contra a pena de morte. Eu sou a favor. Deixa que eu sou. Seja estuprador e pedófilo igual pesadelo. Vai. Falou, eu por... Morte, eu também sou, mas eu peguei. Não tá nem sem essas coisas, só roubar uma bala. Valeu, mano. Bom descanso pra aí. Mim, pra mim é olho pro olho, dentro pro dente. Né? Eu, quase que eu puxo nele. Mas não. Meu pau no seu dente. O serviço militar agora é obrigatório para todos e todas. Quem é o primeiro a tirar no próprio... Oh! Todo mundo? Revolve. Eu pego pra mim também. Não, atirar no próprio quê? No próprio pé pra se livrar. Ah! O Léo tem, né? Tem cara de que faria mais do que o Rafa. O que tá escrito? Atira no próprio pé. É, quê? O serviço militar agora é obrigatório para todos e todas. Quem é o primeiro a atirar no próprio pé para não servir?
Apesar que acho que o Peladeiro também faria isso. Ah, todo mundo faria, mano. Então põe no meio, põe no meio, põe no meio. Vai, puxa. É só um mistério que ia gostosão. Meu pau não só... Um de nós foi um traficante de escravos na vida passada, quem? O Léo! O Léo colocando no pé! Olha o Léo, que bonitinho! Ah, Léo, não faz coisa feia, Léo! Mano... E eu diria que nem foi na vida passada. Ah, o Léo, ela tá esculachando o rolê. Se olhar aquela fazenda dele lá... É... Ô Léo, aceita que dá medo. É, eu fico jogando joguinho de colocando o nome do mistério no personagem neguinho, fazendo ele catar pedra todo dia. Quem fez isso? Quem será? Mas o mistério é amigo do pesadelo. Que? É o seu amigo. Dentro de todo joguinho que ele gosta, ele fala: eu gosto de ficar escravizando. Vai, quem que é o próximo? É eu, vai. Se for eu, alguém vai ter que puxar pra mim, que eu só tô vendo o chão da mesa, porque eu fui feio mexendo aqui. Então, pesadelo, puxei pra você, pai. Mas vai ter que. Vai, mano. Acordamos em uma ilha deserta e sem nenhum alimento. Quem irá propor canibalismo? Vocês concordam? Vocês estão pondo? Aí é injusto eu não poder me coisar. Minha mãozinha tá em cima da mesa aí pra vocês? Olha, olha. Minhas cartas. O primeiro é comer o cu, depois não é comer a carne. Ah, vai, então sim. Ô, minha mão fica em cima da mesa aí pra vocês? Tá. Onde ela tá agora? Em um futuro próximo, um de nós irá morrer sendo vítima de um acerto de contas. Tá aqui. A face. Não colocou, não. Idiota. Tá só lá, lá que eu coloco pra ele. E agora eu leio. Um de nós tem uma vida dupla. Quem? Pesadelo. Não, pesadelo. Tem cara que se prostitui. Tá bom. Vai lá. Ó, o que é esse negócio de rotacionar 15 graus aí que eu posso apertar? Não. Aperta aí pra. Vai rotacionar a mesa. Quer ver ele girar a mesa? Vai girar a mesa, mano. Ficou 30 e não mudou nada. É só ele que muda. Não mudou nada aqui. Somos os biólogos mais inteligentes do planeta. Quem inventa um vírus para vender a cura? Verdadeiro. Rafa. Obrigado. Rafa. Obrigado. Rafa, nem... Rafa, não agora... fui eu que inventei a Covid, pá. Vou ver do pesadelo aqui, ó. Um amigo em comum necessita de doação de sangue. Quem disse que doou? Hã? Oxi! Eu não consigo ler a carta na mesa agora. Eu também não doou, não. Ah, é bom. Só que eu vou falar que não doei, pronto. É, o Léo acho que falaria que doou e não apareceu. Ó, o Léo... Vai, Léo, então. Todos temos nossos momentos, mas um de nós é realmente imaturo para sua idade, quem? Pesadelo. Por que eu? Você é um idiota. Sai fora, Léo. Você sabe que o Pedro tem mais, é mais velho que eu e é mais idiota que eu, né, Léo? Eu vou com o Léo. Eu vou com o Léo. Caralho, os caras... Nossa, os caras jogaram minhas costas. Como que... Puxa, pô. É, ele tá mais idiota que ele. Tá absurdo. Tem que repetir. Nossa, imaturo, idiota. Imaturo, não um bagulho de... Vai, sério, eu sei. Idiota. Um de nós é, na realidade, um robô. Eu sempre soube, né? Um de nós sempre quis ser um policial para reprimir os manifestantes com bala de borracha. Quem? Pior que eu queria dar um tiro nas pessoas, mas o mistério é que tá mais perto. É que você não queria usar a bala de borracha. É. Ah, eu puxei para alguém sem querer. É o pesadelo. É o meu. Somos todos senadores. Quem ganha mais dinheiro com propina? Quem? Quem? Ah, mano. Vai, Léo. Fica quieto aí, gente. Olha o cara colocando régua pra medir o pau. Estamos na prisão. Quem é o primeiro a se prostituir em troca de proteção? Ai, ai. Foi direito. Eu não vou falar nada. Vai. Eu nem vou falar nada porque é verdade. O jogo tá aí pra jogar. Onde nós nunca mais poderá se abraçar. Quem? Esse é você que escolhe.
Ah, meu abraço é quentinho. É, então o Léo. O Léo é mais magrelinho. Meu abraço era de cabeça pra baixo. Dá de volta, Léo! Caralho. Eu não sabia dessa regra, Léo. Somos protagonistas de um filme de suspense. No final, quem é o assassino? Pesadelo, com essa cara de doido dele. É o assassino? Não, né? O assassino tem que ser esperto. Então, você é por esperteza? Ô, Rafa, o assassino. É, eu tô tentando levar, mas essa virada aí não tá deixando. Nossa. Vai, deixa eu puxar do pesadelo aqui, porque ele é um idiota. Nem pra isso ele não testa. Se todos decidirmos virar comediantes, quem é o primeiro a morrer de fome? O Léo. Ele já puxou. Somos astros do rock. Quem é o primeiro a morrer de overdose? Isso que eu ia falar. Isso que eu ia falar. É mesmo, né, que ele já foi pra vida aí. Pra vida louca. Nós temos uma coleção de chicletes mastigados pelo ex. Oxi! Ai, ele jogou fora! Pesadelo! Não, eu não vou! Eu não vou! Pô, tá acabando! Tá acabando! Eu ia pegar essas coisas coisa esquisitas, era você! Todo mundo concorda! É. Vai, você me esquece! Ei! Ah, não, Rafa! Não, foi você que leu agora, não foi? Não, eu que li. Pega pra mim, né? Não. Eu peguei, é verdade, eu peguei pro pesadelo. É, é o Léo agora. É o Léo. Não, vai, essa aí é minha. Um de nós está envelhecendo pior que os outros, quem? Ah, Léo? Não, você tá com 20 anos com cara de 70 já, Léo. Ah, mas minha cara de 70 é minha mentalidade de 2. Cagar, Léo, tomou bem, mas... É, ô, o cara acabou de falar esses dias que foi levantar, não conseguia andar. Ah, se você correr 5 passos, você começa a bufar? Não, eu corro direto no passo. Você consegue levantar pra correr 5 passos, Léo? Ganharam. Por isso que eu falei dos 5. Se você batesse o recorde de 5, eu tava perdido. Cada um publica um livro com sua própria autobiografia. Qual te interessa menos? Sério, pega essa que é só ele que responde. Bom, o que me interessa menos? A vida do boiadeiro, né? Que não sai de casa. O boiadeiro. Ele é o Rafa, o boiadeiro que não sai de casa. Vai escrever o livro na cadeira, sentado, jogando pra alguém. Acabou. Jamais encostaria na roupa íntima de. Olha, eu vi uma carta mexendo aqui. Parabéns, Felipe. Já é pesadelo, né? Pedir dinheiro emprestado sabendo que nunca vai devolver. Quem tá pedindo dinheiro emprestado todo dia é quem é. Ah, eu não ia colocar no pesadelo porque. Mas eu nem peço emprestado. Queria dizer nada, não. É um mistério. Eu não. Emprestando mensagem pra todo mundo pedir. Mas, não, é, não, peraí. Eu tava. Dinheiro, não tá, dinheiro, é, jogo, dinheiro toda vez que eu pedi emprestado. Dinheiro emprestado, eu paguei. Não vem com esse papo. Tá, eu prefiro eu não comentar. Véio, o que vocês querem. Vai o pesadelo que eu escuto todo dia, ele eu tenho que pagar um mistério. Não, ele me pagou, isso que eu ia falar, é, isso que ia falar, ele me pagou certinho, então eu... Coloquei por causa disso aí. Ô, pesadelo, você tá digitando no jogo, você para de apertar mais pra falar com a gente, que tá foda. Tá digitando. Vai, tá acabando, tem 11 cartas, só vai, puxa aí. Um de nós finge que está de boa, mas está secretamente ressentido pelo resultado de uma carta, quem? Pesadelo. Poxa, mas nem que carta. Eu aceitei. O Léo já teve por várias aqui. É verdade. As cartas do fora. É verdade, Léo. Não. Pera. Não, você só tá... Aqui na minha mão é justo. Você sabe que com aí, isso, você só tá colocando mais ênfase na sua... Em falar que é você, né? Calma aí. Olha lá. Tá sentido por essa carta. É. Chegou a carta, foi eu. Mas isso daqui não é só você que responde. É. Isso aí é eleição. Como é que eu coloco? Vai, mistério, coloca pra mim que eu não tô conseguindo. Eu coloco um jeitinho, tá? Obrigado. Quem você jamais iria querer como chefe? Até tirei minha mão da. Aí, já tá a segunda linha demais, gente. Mas tá aparecendo aí. Voltamos de férias e um de nós está com uns quilinhos a mais. Quem vai ser o primeiro a comentar? Mistério me falando que eu sou gordo?
É, eu comento. Não consigo pôr no mistério. Eita, porra, eu joguei fora. Ô, Rafa. Eu tentei pegar, mas não deu. Onde que ela caiu? Aí, olha, a carta tá caindo aqui no chão. Ô, Rafa, você tá gordo. Vai, puxa do pesadelo. Todo grupo de amigos tem aquele que se veste muito mal. E nosso grupo é? Eu acho que deve ser o pesadelo. O pesadelo desde sempre, né, velho? As roupas que não combinam nada. Eu vou falando por vocês aí, porque eu não consigo. Mano, quem faz xixi na piscina? Eu faço. Cara de mistério. Oh, oh, oh. Se põe no meio. Não vem querer desmerecer meu rolê, não. Fomos convidados ao programa do Silvio. Ah, do Silvio. Oh, o quê? Fomos convidados ao programa do Silvio, quem discute com ele? Caralho, isso. Tá fácil. Tá fácil, meu. Acabamos de descobrir um baita segredo. Quem é o primeiro a contá-lo? O Léo! Já foi direto. Tem discussão essa. Quem pede o prato mais caro do cardápio e se faz de santo na hora de dividir a conta? Não, não é coisa minha, não. Eu nem peço mais caro. Não, não, é eu mesmo. Pô. É, e aí? Vamos, Léo, agora. É o mesmo, e aí? Quem se acha mais inteligente do que realmente é? Dá aqui. Pra De um dia pro outro, a internet do mundo acaba. Quem é o primeiro a se matar? O Léo! Eu já só veio um dia. A última. A última, vai. Graças. Apertei, vou estar errado. Trabalhamos num restaurante de fast food. Quem cospe na comida? Rafa. Pior que eu cuspiria também. Eu acho que todo mundo. É, vai. Pô, todo mundo. Tá, e como que vê quantas cartas cada um tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Acho que o Léo passou um mistério. Eu bati. É, eu tenho 17. Eu tenho 20. Eu ganhei. 21, 24. Caralho. Não consegue contar? Não, mas apesar dele não tem tanto assim. Consigo ver as pontas das cartas, mas não consigo contar, não. Não seleciono. Não, o Léo levou. Léo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19. Como assim? Como que pega todas de uma vez? Seleciona assim, com o mouse. Isso que assim, agora você faz no. Ah, com o meu pau. Age of Empire. Ih, já meteram o pé na mesa. É, dá pra fazer isso também. Ó, os desenhos ficou. Nossa, os desenhos. Gente. É 3D. A mesa ficou do tamanho de uma formiga aqui. É que nós tá chutando a mesa. Não, pode chutar pra ver se vai desbugar aqui. Nossa, quanto mais aí? Agora que você viu? Já era? Ah, hoje não tem ninguém, você tá com um computador, hoje não vou fazer. Aí, mas hoje eu dei risada, mano. Fechar aqui. Quanto mais no bagulho? Falou!